Sábado, dia de trilha. Estou aqui com as motocas do Moto Brechó, Dado Zé 417. Dado Zé aí se arrumando. E aí, Dado Zé? É hoje? É tudão? Hoje. Tudão. Aí. Então, o que nós iremos fazer hoje? Vamos fazer o race test da nova bota da SW. Olha como é que é bonito. E ainda vem uma botinha. Olha que legal a botinha, olha. Vem uma botinha de gel. É, hoje promete, viu? Solão. Não tem uma nuvem no céu. Estou aqui no Guaraná quente, eu e Dado Zé. E vamos voltar só de noite. É isso aí. Fico com os vídeos do Adalto Gomes Filho. Por favor, assine o nosso canal e dê um like. A tremedeira é fome, viu? Essa tremedeira é de fome. É isso aí. Aí ó, dia inteiro acelerando, tá até um barra aqui na câmera, dia inteiro acelerando, zerado, nem parece que fez trilha, muito forte, muito resistente, funciona muito bem, valeu hein, show de bola.